Yes. Só quem chegou, papis! Chegou! Pois é, e chegou com todas as verdades de tudo aquilo que vocês gostam, de tudo aquilo que vocês saboreiam e de todas as histórias tenebrosas, pantanosas, movediças e arenosas que existe e permeia reality show. Pois é, então não deixe de inscrever-se no canal, dê o like, acione o para que você receba notificação todas as vezes que um novo conteúdo chegar até você, tá certo? Então desce o dedo no like, pessoal, faça tudo acontecer, porque nós aí já estamos ao vivo com a nossa engenhoca para lá de tecnológica e essa bolha, essa bolha digital chamada Link Podcast, tá bom? Bom, vamos lá, último dia de A Fazenda hoje, né? Mas só que tem algumas histórias, pessoal, que começam, inclusive, a se espalhar por toda a internet e ontem acontece que ontem eu dei uma nota inclusive sobre toda a questão do Lucas sobre o show de estrelismo em que enfim que foi o próprio Caio inclusive foi quem é, não queria que ninguém entrasse ali aonde o Lucas estava tal enfim tá tudo certo né tava uma equipe muito mais muito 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 é, profissional né, inclusive liderado ali pelo próprio Max, né, que é inclusive secretário da própria Marlene Matos. E o, e o Max foi de uma gentileza absurda. Mas quem realmente é, promoveu essa situação e quem chegou e disse que não entraria ninguém enquanto o Lucas estivesse dando entrevista foi o próprio, mas o próprio é, Caio, tá? Que, inclusive, não tenho absolutamente nada contra, eu só estou passando a informação, inclusive da forma como nós vimos, tá? Só que acontece o seguinte, pessoal. Vocês acompanharam, eu acho que. Todos os episódios do Lucas, desde quando ele brigou com a JoJo todinho, depois ele veio aqui no podcast, depois ele saiu, depois ele foi para fazenda, depois ele veio de novo, nada disso faz com que eu não deixe de gostar do Lucas. Mas algumas atitudes eu não gosto de deixar com que passe realmente batido, sabe por quê? Porque eu sei exatamente, inclusive, quem é o assessor e quem foi o assessor do Lucas ou quem está com o Lucas, que é o próprio Irinaldo. Eu conheço o Irinaldo há exatos 20 anos, há 20 anos eu conheço o Irinaldo. O Irinaldo, ele é um rapaz que ele veio simplesmente do nada. Do nada. Ele simplesmente saiu do zero na vida. E ele começou realmente a batalhar e trabalhar nesse mercado. E vocês ouviram muito falar sobre o Irinaldo durante a Fazenda. Durante toda a Fazenda, vocês ouviram falar sobre ele, porque ele era muito comentado, inclusive pelos, pro, pelos próprios participantes. Mas se tem uma coisa que eu não tolero, que eu não tolero, é a ingratidão. Sabe por quê? Porque eu sei o quanto o Irinaldo batalhou.

para colocar inclusive o próprio Lucas dentro de a fazenda. Sabe? Então, ou seja, para depois eu ouvi algumas histórias disseminando aí contra o próprio assessor, contra o, contra o próprio Irinaldo que só trabalha, ele coloca, só para vocês terem uma ideia, na época de reality show, ele ajuda muito, mas muito a produção da Record, sabe? Indicando personagens, colocando pessoas dentro da casa, de obviamente dentro, da, dentro, dentro do jogo Claro, ele recebe a comissão dele. Claro, tá tudo certo e ele trabalha realmente é o trabalho dele, sabe? Então, ou seja, e simplesmente, é, eu vou mostrar um trecho para vocês, inclusive na festa que ele estava conversando, o próprio Lucas conversando com uma participante e ele ali dentro de uma fala, de um contexto, ele simplesmente diz o seguinte: eu quase é, não ouvi. Daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês, mas eu acho isso muita sacanagem, sabe, Lucas? Eu Acho isso muita sacanagem, porque na, a gente não deve agir assim com as pessoas, por mais defeito que elas tenham, por mais problemas que você realmente tenha tido com o Irinaldo, por mais problemas que, às vezes, muita gente pode achar que o Irinaldo, ai, não é tão bom assim, não seja, não importa, mas ele te estendeu a mão, ele cuidou de você. E enquanto você estava confinado, você pode ter certeza de uma coisa: você não tem ideia o quanto ele batalhou por você. Principalmente aqui no Link Podcast, munindo a gente de informação, trazendo informação para todos nós, é, é, colocando em absolutamente tudo aquilo o que era preciso colocar, inclusive ao seu respeito, sabe? E segurando muita, mas muita bucha aqui do lado de fora, sabe? E simplesmente você chegar, ver lá, e, e é, chegar e simplesmente você tentar esculhambar ele através de uma conversa que você teve com uma participante? Ah, não, Lucas. Ah, não, eu não posso. Eu não posso levar isso em consideração, sabe? Eu acho isso muita, mas muita sacanagem. Porque eu sempre digo: por mais que você não goste, por mais que você não esteja à vontade, ou por mais que você ache que talvez não foi um bom profissional com você, não importa, vira a página e tchau, voa, vai embora, se, se libere. Mas você, ele segurou a bucha quando você, eu sei porque ele entrava em contato comigo e também com alguns outros colegas de imprensa te defendendo inclusive na época que houve todo o embrólio com a própria Jojo Tardim. sabia disso? Não foi só comigo que ele entrou em contato, comigo e com outros também. Então, ou seja, fazendo o trabalho dele de uma forma digna. E eu nem sei se naquela época ele já ganhava alguma coisa ou recebia algum dinheiro justamente para trabalhar com você. Eu não sei. Mas pouco importa, ele te defendia. Ele tentava colocar você ali realmente diante toda aquela situação que estava extremamente caótica, ele te ajudou. E não só te ajudou, sendo que depois, quando você veio aqui no link, pode que eu já sabia, inclusive, que você ia para a fazenda, que você estava cotado. Claro, a gente não pode falar, a gente não deve falar, porque isso faz parte de um sigilo e faz parte do próprio programa. Então, ou seja, e a partir dali você começa a querer simplesmente esculhambar, mas esculhambar todo todo o trabalho do, do, do Irinaldo. Ah, não é legal, Lucas. Isso não é legal, sabe? Então, ou seja, eu acho que você poderia colocar um pouco a mão na consciência, tentar entender para qual caminho vocês estão o que vocês estão querendo fazer, qual é a realidade desse trabalho, enfim, por tudo isso. E eu espero também, porque eu sei que teve a, a, a nota replicou de uma forma gigantesca, e eu espero que vocês tenham assumido inclusive a própria verdade, sabe? Porque foi o que realmente aconteceu. Eu posso dizer uma coisa para vocês, aqui a gente não inventa, aqui a gente não aumenta e aqui a gente não faz absolutamente nada acontecesse a não ser como lidar com a verdade, principalmente porque a gente vê as coisas, a gente assiste as histórias. E eu não estou esculhambando absolutamente ninguém. Que isso fique como um alerta, que isso aqui fique exatamente como um posicionamento e entender, baixar a bola, coloca a bola no chão, chuta ela, faz ela acontecer, tenta fazer o gol e depois canta a vitória. E não simplesmente sair que nem um carrinho de rolemã desgovernado que realmente é a grande estrela do pedaço e que todo mundo tem que se render aos pés não é verdade não é verdade e que fique a dica também Caio caso você entre na fazenda você já aprenda porque quando você sai de um reality você sai somente como um ex participante e não simplesmente uma celebridade uma história ovacionadérrima que todo mundo vai se render aos pés. Não, isso chama-se loucura. Isso é outro rolê, é outro patamar, psiquiatria no quarto andar, é outra história. Isso é uma coisa completamente alucinação, é, outra, é outro contexto. Porque a fama se faz, o trabalho se faz o profissionalismo, a fama vem através do próprio profissionalismo e através daquilo que você entrega. Se você entregar o okay, que você vai ser famoso dentro daquilo que você escolher, ou seja nas artes, ou seja como apresentador, ou seja como jornalista, ou seja como militar, ou seja isso, porque volto a dizer, ontem quando eu dei a nota, eu falei que você era inclusive um ex participante, não, mas você é um militar que se casou, é, entrou num jogo é, bateu o sino, deixou o jogo e se tornou esse participante Ou seja, você não é mais do que isso. É isso que eu tenho para dizer. Mas agora vamos ao vídeo aonde ele realmente dá o contexto ali e tenta é, colocar o Irinaldo em saia justa. Vamos assistir. Foque na, nas outras coisas, sabe? É, acho, qualquer coisa que você sai falar do jogo... Vai, vai ser prejudicial para você. Sim, sim. Então não compensa. Mas tem não que vá que tá? na cabeça. Olha, eu tô olhando teu olho. Não tem vá na cabeça de assessor. Eu já fui pela cabeça de assessor e eu me ferrei. Você sabe muito bem que eu tô falando. Então vai, se apega. Por... Eu quero que vocês, vou passar de novo o vídeo, e eu quero que vocês prestem muita atenção. Para quem não viu o vídeo, às vezes o som do celular tava baixo, do tablet, enfim, ouçam novamente, vamos lá. Foque na, nas outras coisas, sabe? Sim. É, mas qualquer coisa que você sair falar do jogo, vai, se, vai ser prejudicial para sim, você. Sim. Então não compensa, tem é que não ele vá tá. na cabeça. Olha, tô olhando o teu olho. Não vá na cabeça de assessor. Eu já fui pela cabeça de assessor e eu me ferrei. Você sabe muito bem o que eu tô falando. Então vai, se apegue com. Aí tá muito, tem muita gente dizendo aqui, ele deu nomes? Não, ele não falou Irinaldo escancarado, mas ele, a gente sabe que é o Irinaldo, porque o Irinaldo era o assessor dele. Inclusive, quando ele estava confinado, ele comentava do Irinaldo. Ele comentou umas duas ou três vezes do Irinaldo. E esse vídeo foi justamente para falar sobre o Irinaldo, sabe? Então, ou seja, é... por que fazer isso? sabe com um cara que estendeu a mão posso dizer muita gente pode achar que ele não seja o melhor assessor de imprensa talvez não sei né mas que ele batalhou muito para que o Lucas entrasse realmente em a fazenda isso ele batalhou isso é mérito dele que ele batalhou muito para Cariúcha entrar em a fazenda isso ele batalhou também sabe então ou seja é... eu só acho que a gente tem que ter no mínimo gratidão. Olha só, deixa eu só ler aqui, olha. A, a Beth de Olivia está dizendo o seguinte: esse Felipe é perigoso, misericórdia. Isso é uma cobra. Eu só vou dizer uma coisa para você, meu amor. Eu trabalho com informação. É com informação que eu trabalho. Eu poderia estar agora defendendo o Lucas, mas eu não ia passar a mão nisso. Não mesmo. Tá certo? Qual é? Qual é? Qual é o problema que eu tenho de passar uma informação e de passar isso? Qual é o problema? Eu quero entender. Vai, me explica. Qual é o problema? Isso aqui chama-se informação, notícia e ponto final. Tá? É isso, então, ou seja, é, é isso realmente que eu preciso. que é, é, Felipe. É, é lúcido, ele conhece todo esse povo, ele sabe do que ele está falando. A Júlia que está dizendo, um beijo, Julinha, um beijo para você. É, enfim, está todo mundo aqui participando, está sem assunto? Não, meu amor, não estou sem assunto, não. Estou pautando o Brasil, inclusive. Tá bom? Vamos lá? Vamos ver? Então, ou seja, eu acho que já está na hora realmente, quando essas, é, esses, esses participantes de reality show, inclusive participam de, de reality, eles têm que pararem com essas histórias de acharem que eles saem, que eles estão completamente na crista da onda e que só existe eles como personagens, como personagens no mundo. E não é verdade. E não é verdade sabe? Então, ou seja, a partir daí, hoje eu sei que é final, hoje eu sei que realmente é uma é uma é um jogo que está vindo para que mude realmente, tudo indica provavelmente que a Jaque vai ser campeã, mas a gente ainda tem André Márcia Fu e WL lá dentro, tá bom? Angélica Oliveira, supostamente ele tem todos os indícios de personalidade narcisista, tá dizendo aqui, inclusive a Angélica Oliveira. Um beijo para você e obrigado pelo superchat, meu amor. Então, quando eu me deparei com tudo isso, que eu comecei a observar, que eu comecei a olhar, eu falei não, não é possível, sabe, não é possível. Aquele cara realmente isso que isso começou a acontecer lá no hotel. Lá no hotel. Eu não quero culpar o Lucas por esse estrelismo, mas talvez isso esteja inclusive acontecendo por causa dessa babação de ovo desse pessoal que fica acompanhando ele, inclusive você, seu Caio. Sabe? Porque uma coisa é você ser profissional, outra coisa é você babar ovo, inclusive de ex-reality. Olha, é. O reino está dizendo o seguinte engraçado: agora o reporte não pode mais passar a notícia que vira venenoso. Eu queria saber inclusive em que terra esse povo habita. Beijo, Ney! Beijo, sucesso, Fê! Um beijo para você! A Tatiane, que não é Tatiane, Felipe, além de apresentador, também é consumidor e tem o direito de dar a opinião dele. Habla mesmo, quebra tudo, coloca o cropped e nos traga verdades. É isso, sabe? É isso, porque eu não posso simplesmente passar batido em uma história que eu assisti, que o Brasil assistiu e que foi simplesmente passado através do Play Plus também sabe então ou seja a partir daí é, é, a partir daí em primeiro lugar eu acredito no no seguinte eu acredito no que eu assisto no que eu vejo no que eu ouço e eu assisti sem dúvida alguma o seu Caio dizendo que ninguém iria entrar no quarto e ponto final, que ninguém iria passar ali e foi isso que ele deixou inclusive muito claro para a nossa produção eu cheguei para a produção e perguntei você ouviu? Ouvi. Você ouviu? Sim, ele falou aqui para a gente. Você ouviu? Ouvi. Ele comentou aqui isso aqui conosco na frente de todo mundo você ouviu? Você ouviu? Você ouviu? Você ouviu? E está tudo certo então ou seja ninguém aqui está levantando suposições, não, e porque até porque o que eu Disse ontem, eu reafirmo hoje. Foi o que exatamente aconteceu, tá certo? E além disso, para você que tá chegando agora, eu estou dizendo o seguinte: eu não estou aqui saindo em defesa de nenhum assessor, muito menos não estou saindo em defesa do Irinaldo. Não estou mesmo. O que eu estou fazendo simplesmente é a mais uma vez tentando convencer o Lucas para ele parar com essas histórias, porque quando ele fala do Irinaldo ou quando ele tenta citar o Irinaldo nessa fala que ele está tendo com a participante ele fala mais sobre ele do que simplesmente sobre o próprio Irinaldo porque foi o Irinaldo que inclusive colocou ele de a fazenda não liga não Felipe você tem que dar a informação mesmo é o seu trabalho o povo não quer enxergar nada escolhi um herói e esse herói tem carta branca para fazer tudo que esse, o que o Lucas quiser? AF! A Juliana de Jesus Oscar, Felipe, você está trazendo uma informação e os fãs carre. O quê? Cabres? Cabresteiros. Precisam parar de normalizar as coisas erradas que as celebridades fazem. Celebridades não, né? Ex-participante de reality. É, você é demais. Um beijo, Daniele Neves. Um beijo para você, meu amor. Seja muito bem-vinda, tá bom? Olha, vamos subir o like. Nós estamos com é, duas mil pessoas aqui, mas nós estamos com. Pouco like. Então, se vocês fizerem esse favor de ir lá e só simplesmente colocar o dedinho no dedinho, tá tudo certo. Agora, para você que está chegando agora, eu vou mostrar mais uma vez o vídeo onde ele insinua que ele caiu, talvez, é, ele foi pela cabeça de, de assessor e se deu mal. Ele se deu tão mal pela cabeça de assessor que ele foi parar dentro de a fazenda. Vamos assistir. Foque na, nas outras coisas, sabe? Sim. É, mas qualquer coisa que você sair falar do jogo vai, vai ser prejudicial pra sim, você. Sim, sim. Então não compensa. É é não evitar. vá na cabeça. Olha, tô olhando no teu olho. Não vá na cabeça de assessor. Eu já fui pela cabeça de assessor e eu me ferrei. Você sabe muito bem o que eu tô falando. Então vai, se apegue com pois é então eu acho que uma imagem ela fala muito mais do que mil palavras e é isso o Irinaldo pegou na mão do Lucas no pior momento da vida dele sabe ele pegou na mão do Lucas no momento aonde estava todo mundo chamando ele de machista de, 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 de que tinha dado golpe no ba, do, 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 do baú que tinha acabado com a vida da Jojotodinho tudo isso e o Irinaldo foi lá e pegou na mão dele Pegou na mão dele, levou ele nos programas de televisão, levou ele no Fofocalizando, um beijo pro pessoal do Fofocalizando, trouxe ele aqui no Link Podcast e fez tudo acontecer na vida do cara. E ponto final. Não existe contra contraprovas provas não existem dúvidas. Ou seja, não vem contar a história para mim porque eu sei da história desde o início. Eu sei de toda a história, sabe? E eu sei exatamente quem foi que indicou o Lucas para poder fazer a fazenda. O Lucas ele foi indicado pelo Irinaldo sabe não importa ah, ninguém me indicou eles me procuraram não importa também não importa mas quem te auxiliou quem fazia a campanha aqui e eu fiz campanha inclusive para você eu sou tropa lucas sabe? Eu fiz muita campanha para você, Lucas, muita, e posso continuar fazendo porque isso não altera eu gostar mais ou menos de você. Isso não tem absolutamente nada a ver com a sua conduta. Achei que você fez um jogo limpo, achei que você foi um cara que realmente é, é, entregou aquilo que precisava entregar dentro do reality. Você conseguiu, inclusive. É, Trans, é, virar a chave e fazer com que tudo acontecesse, mas esse virar a chave, a chave não pode fazer de você ou você entrar nessa nessa alucinação achando que você é uma grande estrela, porque você não é, Lucas. Você pode ser e eu faço jus e eu quero muito que também você seja. Isso você pode ter certeza. Eu sou o primeiro a querer realmente que você siga uma carreira, porque eu acho que todo tem que trabalhar, mas não entre nessas, não entre nessa alucinação de achar que realmente você é uma grande estrela porque você não é. E volto a dizer, você é um ex, você é um militar ex-participante de reality até agora. Quando você realmente for um cara que firmar o seu pé numa carreira, o que, que você é? Você é apresentador? Você é ator? Você é influencer? O que, que você é? A gente precisa entender isso. A partir do momento que você fincar o pé e realmente conseguir alavancar isso na sua carreira, aí sim, porque desculpa, por enquanto você só é um cara que participou de um reality show, desistiu, bateu o sino, deixou o jogo e foi embora. Ponto final, não existe outra norma, outra conduta para a gente poder ajudar a falar de você, sabe? Ou, ou quando você chega, você está arrastando milhões para onde você traz, para onde você chega. Não, não está. Não está. É uma dura realidade. Eu sei que é difícil, é complicado, mas assim, e faço votos que é, quem esteja trabalhando com você realmente consiga fazer algo, porque eu acho, e volto a frisar, todo mundo precisa de trabalhar. Todo mundo precisa é, fazer isso, sabe? Então, ou seja, é, eu acho que é por aí. Olha só, a, a Micheliane Matias está dizendo assim: Felipe tanto ajuda como derruba. São. Ele é assim com todos. Eu lhe entendo, Felipe, mas essa é a minha opinião. Não, não é nem, nem, nem levantar e derrubar. Eu acho que é o justo. É a questão, meu amor, da gente simplesmente olhar e dar a César o que é de César. E ponto final. A pessoa pode estar na ela pode estar, ela pode ser ovacionada. Ela pisou na bola, eu vou falar bem, eu vou falar, vou trazer, vou conversar, tal. Pisou na bola, desculpa, se dependendo do que for, vai parar na Cancela, sabe? Eu não tenho, e em primeiro lugar, que eu não tenho nem idade, nem roupa mais para esse tipo de coisa, para ficar passando pano na cabeça de, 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 de artista ou de ex-participante de reality. Me desculpa, não é a minha missão, eu não trabalho dessa forma, eu não uso desse artifício. Então, ou seja, se nós estamos realmente caminhando e fazendo tudo acontecer no nosso Link Podcast, vocês podem ter certeza de uma coisa, porque aqui vocês sabem que a verdade sai de uma forma nua e crua e ponto final. O pau que bate em Chico bate em Francisco. Então, ou seja, não vou, mas não vou tolerar simplesmente querer nivelar um cara que levantou, que arregaçou as mangas e que fez muito pelo Lucas também, sabe? Inclusive levando o Lucas na época que fez a harmonização, arrumando algumas coisas pro Lucas, arrumando apoiadores, arrumando gente para vestir, para fazer isso, para fazer aquilo. Tudo isso o Irinaldo fez. Sabe? Ele pode ter algumas limitações? Pode, como todo, como todo cara que simplesmente está navegando, está buscando, está trabalhando, está fazendo as coisas acontecerem. Mas eu vou dizer uma coisa: a boa intenção é que coloca você num patamar. E isso ele fez. Isso, com toda certeza, o Irinaldo entregou. Então, eu não vou admitir, mas não vou mesmo. E para vocês que estão, mais uma vez, chegando, eu quero que vocês assistam de novo o vídeo onde ele tenta menosprezar ali o trabalho do próprio assessor, ou ex-assessor, o Irinaldo. Vamos lá. Foque na, nas outras coisas, sabe? Sim. É, qualquer coisa que você sair falar do jogo... Vai, vai ser prejudicial para você? Sim, sim. Então não compensa. Mas tem é, que não vá tá. na cabeça. Olha, tô olhando o teu olho. Não vá na cabeça de assessor. Eu já fui pela cabeça de assessor e eu me ferrei. Você sabe muito bem o que eu tô falando. Então vai, se apega com... O Thiago Nunes está mandando aqui: olha, será que ele não, não pode estar falando isso sobre outro assessor e não esse assessor que você falou, o Irinaldo? Referente ao hotel, foi ele quem? Pediu, sim, foi ele quem pediu, inclusive foi o próprio Lucas que pediu o hotel, porque os outros ficaram todos juntos no hotel e ele queria ficar num hotel separado. Não, não é, porque eu chequei a informação, tá? Até porque o Lucas nunca teve outro assessor a não ser o Irinaldo. Agora ele tá com uma outra turma, enfim, fazendo o que trabalhar com ele. Exceto se vocês tirem tirem desse contexto, Maques, vocês tiram desse contexto, Marlene Matos, porque são profissionais. É outra questão, tá? A Daniela Silva está dizendo o seguinte: eu gosto muito de você, Felipe. Manda um beijo, moro na Suíça, te acompanho sempre. Um beijo, Dani, um beijo para você, meu amor. Seja muito bem-vinda aqui no nosso link podcast. Eu sei que você sempre, sempre, sempre está Conosco, tá? É, vamos ver aqui ao. Ai, meu Deus, às vezes eu me perco aqui porque esse chat. Fê, é mais uma que você tenta trazer para a realidade está deslumbrado. Olha só estão dizendo do próprio Lucas. A Laila Oliveira, ou Lala Oliveira. É Laila Olala, acho que é Laila. desculpa porque o óculos estou precisando trocar a lente do óculos, O tio tá um pouco Mister Magu, assim, um pouco cego. Fê, esse caso nem é a apenas opinião. É a informação de um fato. Afinal, essa é a sua profissão e nós a amamos. Um beijo, Ingrid. Um beijo para você. É, a Tatiane, que não é Tatiane, olha. Comenta sobre a defensiva da Simeone ao você dizer que não precisava de mais botox. Ela tem muito disso, de se defender a todo custo. Tatiane, olha, eu não vou comentar. Sabe por quê, meu amor? Porque tudo que eu tinha para falar eu já. Falei, tudo que ela tinha para comentar ela já comentou também, então ou seja, ela não disse que ela me jantou ou que ela me almoçou, então tá tudo certo, deixa ela seguir a vida dela porque eu tô bem feliz seguindo a minha, tá? É, acho que se você falar o Lucas, acho que vai te ouvir. Eu espero Eliane Pereira, porque eu gosto muito do Lucas, eu acho ele, eu, e volto a dizer, tudo que, eu, tudo que eu falei sobre o Lucas aqui eu não retiro, não, eu continuo gostando do lucas eu acho ele um cara eu acho que ele foi ele entrou cancelado ele conseguiu reverter a situação ele chegou ele saiu amado pelo brasil tanto que vocês viram toda a comoção a gente chorou a gente se emocionou porque a gente e faz emersão em reality show cobertura geral dentro do reality então ou seja todos nós estamos sempre envolvidos e a gente vê tudo o que acontece e eu eu fiquei do lado dele vocês sabem disso, principalmente quando a Raquel Xerazade saiu. Quando a Raquel Xerazade saiu, eu falei: esse prêmio é do Lucas, é o Lucas que vai levar esse prêmio. E aí, a partir daí, ótimo, beleza, mas quando ele saiu, que eu comecei a assistir ou perceber, e os outros comentando, o festival de estrelismo do Lucas, aí sim, aí realmente isso começou a me confundir e quando eu. Vi o que estava acontecendo, eu vi também o que estava acontecendo. Aí sim, aí eu fechei, eu falei: opa, tem coisa errada aí. É, o Thiago Nunes da Silva está dizendo o seguinte: referente ao Caio, não deixar ninguém entrar. Será que foi um pedido do próprio Lucas ou foi uma coisa que partiu da equipe sem ele ali no momento? Ali o que eu soube também é que o Lucas não queria contato. Tudo bem, não quer contato? Beleza, é só você chegar para a produção e falar assim: olha. Ou como ele tem né, muito acesso, inclusive aqui no próprio podcast, que ele pode ele poderia chegar para o Marcelo pro Avestruz ele poderia chegar para a Larissa, ele poderia chegar para a Karina que estava lá também, né? ele poderia chegar para outros tantos produtores que estavam lá no dia. E ele poderia dizer, ele poderia falar: olha, o único pedido que eu vou falar para vocês, eu não gostaria, mas eu não gostaria mesmo de me encontrar com ninguém. Se vocês pudessem me ajudar nessa, eu vou ficar feliz, mas não simplesmente chegar e falar assim, o Lucas, uh, é, nós não queremos que ninguém entre enquanto ele esteja aqui, sabe? O que, que é isso? É a Margaret Thatcher, é a princesa Diana, é o príncipe Charles, quem é? Sabe? Então, ou seja, bobagem, bobagem e tem que parar com isso. Camarim só para mim, quero um quarto só para mim. Ei, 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 pode parar. Você não tá você não tá se colocando nessa história. Você está fazendo que o povo pegue ranço de você, inclusive na própria emissora. Tá? Olha só. O legal da final desta fazenda é que, apesar de terem favoritos, o campeão ou campeã da edição poderá ter surpresa. Eu também acho. Olha só e além disso, Felipe, é, Felipe, você está totalmente certo. O Lucas está se achando demais. Quero só ver quando sair o áudio dele falando mal da Jaque e da mãe dela. O tempo vai é, inocentar a Cariucha e ele de fato é um carreirista, tá dizendo a Bárbara, né? Agora, ou seja, Nossa, mas ele falou mal? Ele eu não estou sabendo dessa história. Vocês me desculpem. Se ele está realmente falando isso, agora eu quero ouvir. Ele falou mal mesmo da Jaque e ele falou mal mesmo da própria é, mãe da Jaque, da Dona Geni que veio aqui. Ele aconteceu isso não? Aconteceu isso, Leozinho? Eu não estou sabendo desse áudio. Eu espero muito que esse áudio apareça. Se alguém tiver esse áudio, me mande por favor, porque daí a gente sepulta ele de vez, porque daí desculpa. Aí não tem nem como a gente trabalhar com benefício da dúvida, tá? É... Pessoal, hoje não, hoje não vai ter sorteio, tá bom? Tati, é, é, a Tati da WebTV, enfim. Ai, tá bom. Manda um beijo pra Tati, ó. um beijo pro pessoal da WebTV, um beijo pra Tati, um beijo pra todo mundo, tá certo? Um beijo pra vocês. Fiquem felizes e satisfeitos, tá? É, o público que, que gosta é o mesmo que de, de que detesta e é verdade tem gente que ama e o outro de detesta. É isso é mentira Felipe é eu sei que é o Lucas Ramos está dizendo aqui eu sei que é eu sei como é que eles jogam, eles jogam para eu poder ir lá e xingar a Tati e começar a fazer encrenca. mas eu não entro nessa meu amor tá ao contrário, eu acho que a Tati da web TV tem um trabalho incrível. Incrível, impecável. Ela e o Cello realmente fazem uma zoada que eu adoro. Principalmente durante a cobertura de reality show. É, a Márcia, fã, um beijo para vocês. Felipe, Simária tá no BBB24. Não confie na Raquel Xerazade. É igual a ele, sem caráter. É, tomara que. Olha, se a, a Simária tiver no BBB24 vai ser maravilhoso, hein? Porque olha só, já tem. Olha o que está, olha olha, olha né, os boatos, a Rádio a, a Peão, em televisão funciona. Simária, Yasmin Brunet, aquele jornalista que era da Globo, que pediu demissão e foi trabalhar na CNN, é, Evaristo Costa, olha só, Simária, Yasmin Brunet, Evaristo Costa. E mais um tanto um outro. Kéfera. Estão, parece que estão todos eles cotados para entrarem. Agora, se eles forem realmente, vai ser uma mega edição. Aí realmente acaba com Juliette. Porque aí a gente vai ter. Outra torcida e outra pessoa vai surgir, <laughs> e alguém precisa surgir realmente, porque essa Juliette não dá. É, outra, vamos lá. É, falou sim. É, nova Carol com K, até tudo para sair cancelada. Thierry Silva para tá? Para deixa ela começar, deixa a menina jogar, de repente ela é amada, qual é o problema? É, Felipe disse que a Cariucha para deixar o Lucas para lá e agora quer ver o uh. Áudio. Realmente, eu quero ver esse áudio, eu quero saber se isso é verdade. Para mim, a Cariúcha só quer palco. Torcia para ela no começo, mas enjoei dela também. Tô falando verdade, Felipe. Então, ok. Felipe, é, eu é, tu defendeu pra caramba o Lucas, defendi mesmo, é, durante o um massacre. Mas essa onda dele se sentir, é, o Deus aqui fora tá feio, superior demais, não acha? Sim. Eu acho, e eu acho que não é o caminho. A Bárbara Pava. A Bárbara Paiva, um beijo em você, tá? A Deusete está dizendo: Fê, não suporto essa Juliette, nem eu, tá, meu amor? Assim, não faço nem questão, né? Uma vez saiu uma história que eu tinha convidado ela para vir aqui, ela disse não. Ah, faça-me o favor. Prefiro entrevistar a cariúcha do que entrevistar a Juliette. Olha, é, obviamente que não desmerecendo a cariúcha, né? Mas eu prefiro entrevistar qualquer outro, é porque vamos. Né, porque ela se coloca num patamar tão alto tão alto tão alto que eu prefiro entrevistar realmente quem possa trazer entretenimento do que a Juliette para mim que não significa muita coisa é, é ele e a Raquel né insuportáveis Felipe o áudio do Lucas é esse que a Cariucha falou que ia soltar ela disse que o amigo dele enviou os áudios para ir para ela, esses áudios, e ela falou que o Lucas xinga a mãe da Jaqueline e falou mal da Jaque. É, isso é sério, isso é acusação, hein? Tem que ter realmente esse vídeo, tem que, ser, tem que ter realmente esse áudio, porque se não tiver esse áudio vai ficar chato. A Tatiane, que não é Tatiane, acredito que se a Cariúcha disse que tem os áudios, é porque deve ter, a não ser que ela esteja disposta a pagar uma indenização. Sinto verdade na fala, até porque se a Cariúcha não tivesse achado que ela não ia fazer isso porque isso é uma acusação e é uma acusação grave Felipe te desejo felizes festas e um próspero ano novo tá dizendo a Júlia Esvarovski, que o meu amor para você também viu e eu quero também aproveitar e deixar um beijão para vocês aqui não terminou ainda a gente vai fazer sorteio vai ter sorteio de macacão do Black enfim tal e da Cali. dois macacões são dois macoi dois macacões para uma pessoa única Deu a louca na gerente, torra, torra das ricas, vem cá. Então passa aqui, bora lá, olha só o macacão do Black e o macacão da autografado. Kali. autografado. Hein? Aí, olha só. Aí depois vem o da Cali também, ó, não é, é isso, não. não. Olha só da Cali e do Black, olha que legal, tá? E aí vocês sabem, vocês já sabem como funciona. Tem que ser do território nacional, deixar o, o e-mail de vocês público, colocar a cidade ou estado que vocês estão participando e fazer tudo acontecer, tá bom? E aí vocês respondem à pergunta quem vocês querem. Que ganhe o prêmio de um milhão e meio hoje à noite em A Fazenda. Jaque, Márcia, André e WL, os quatro estão, estão concorrendo ao prêmio de um milhão e meio. Bora lá, olha o Matheus Ferreira disse o seguinte: oi, Fê, queria só parabenizar você e a equipe toda do Link Podcast por essa cobertura da fazenda. Excelente fim de ano para todos aí. Um grande beijo, e Matheuzinho, um beijo para você, meu amor. Muito obrigado pelo seu super chat. Seja sempre muito bem-vindo e fique aqui. Com Conosco, tá? É, Felipe, vocês vão fazer a cobertura lá em Itapsirica da Serra? Opa! Pá! O que? Amanhã temos novidades. Teremos novidades aqui. Vocês saberão de absolutamente tudo, tá? Felipe, sempre sensato. Beijo seu lindo. Felipe Galisteu disse que ninguém consegue manter personagem por muito tempo na Fazenda. Então, Márcia é mentirosa, falsa e apunhala seus amigos na vida real. O povo odeia falsidade e trairagem. É, eu não sei. Para mim, ela foi jogadora. E ponto final. Te amamos, Felipe, tá dizendo... Dizendo a Eliane Pereira um beijo para você, a Carol Baroni. Fê, hoje mais cedo perguntei para a Cíntia se ela acha que a Xera está passando dos pontos com a Márcia Fu. Qual é a sua opinião? Enfim, não sei, gente. Hoje a gente tem que decidir, tem que colocar lá. Agora eu quero dizer uma coisa para vocês. Hoje, é o que vamos ver? Os pedidos de votos dos peões? Mas isso passou ontem, a Cintia já passou hoje de novo, vou passar de novo aqui. Eu prefiro ver, inclusive, o, o, a enquete, como que está o Votalhada. Então vamos ver o Votalhada? Eu acho que o Votalhada pode ser mais legal. Felipe, a Cristina Mortágua... Tens notícia dela? Não. Chama o pai que a mãe tá mal. Um beijo para você. Bora lá, olha só. Dados consolidados: quem deve vencer? Saiu às 17h30. Então vamos lá. Olha, média proporcional: 29,18. Para o André, 52,95 para a Jaque, para a Márcia Fu, 13,24 e 4,63 para o WL. Então, vamos lá, WL em quarto, Márcia Fu em terceiro, Jaqueline leva o prêmio de um milhão e meio, e André Gonçalves. Em segundo lugar, que inclusive, deixa eu contar para vocês, Daniele Vinites veio para São Paulo, estava no hotel aqui perto da Barra Funda. O carro passou lá às 18 h para pegá-la e ela já foi para Itapicerica da Serra para receber o André quando ele sair da fazenda. Então, ou seja, isso não é legal? Isso não é bacana? Então, ou seja, a própria a própria Dani Vinites já veio para São Paulo. Então, ou seja, isso é muito legal. Então, estou super feliz também. É, Lucas Mascarado, só ali, Márcia Fu, enfim. Felipe, parabéns pela cobertura dessa Fazenda, foi demais. Um beijo para você, meu amor, Silvia Regina. Enfim, E vocês viram que a nossa cobertura aqui de A Fazenda foi muito legal. Aqui nós entregamos, entregamos prêmios para vocês. Vocês, desde o dia que começou, nós entregamos tudo para vocês entregamos prêmios, né? Sorteamos as malas, chapéu, sorteamos os, os macacões, sorteamos os roupões, berrante, é que mais? Caneca, caneta, squeeze, mochila, tudo aqui vocês tiveram durante. E olha, me parece que durante o Big Brother, hum, eu tô sentindo o cheiro de perfume no ar. Você está sentindo ou não, o, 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 que nós teremos sorteios no Big Brother. Eu estou sentindo o cheiro de perfumes importados. Você está sentindo ou não? Está sentindo? Eu acho que teremos sorteios aí. Não sei do que, mas nós teremos sorteios de Perfumes, pode ser que a gente tenha sorteios de perfumes aqui no nosso Link Podcast, tá bom? Mas vamos lá, me diz uma coisa: você é da turma que prefere a noite? É ou não? Então é claro que você vai amar São Paulo, a cidade que não dorme, não dorme mesmo, viu? Aqui tem sempre mais. Que tal um happy hour na Vila Madalena? Pois é, um passeio noturno pelo Parque do Ibirapuera? Já pensou nisso? Então, e os caras? o que é da liberdade. São um sucesso, pessoal. E você quer descobrir mais sobre isso? Então faz o seguinte, olha, prefeitura.sp.gov.br barra turista, barra chega mais. Chega mais! Sempre mais! E agora vocês vão ver o vídeo que nós preparamos e que a Prefeitura de São Paulo mandou para vocês. Pode rodar. Paulo, chega mais, sempre mais. É isso aí, São Paulo, chega mais, sempre mais. E olha, a Andréia Gomes está dizendo o seguinte, a Xera tem motivos para falar mal da FU. A FU falou coisas muito feias da Xera é, e esse povo tem memória curta. Não é verdade, né, pessoal? Assim, tipo, se ela se sentiu ofendida, eu acho que tem mais é que ir lá e sair na própria defesa e não querer que a Márcia FU... É, obviamente está tentando tirar ali também um milhão e meio de reais também da Márcia FU para que a Márcia não seja a grande vencedora. Olha. Felipe, um beijo direto de Mari. Ponta Negra, Rio de Janeiro. Um beijo para você, Márcia Rabelo, enfim. Olha só, um beijo para todos vocês que estão entrando aqui. Eu que só quero dizer uma coisa para vocês. Eu amo vocês, amo, eu amo vocês de paixão. Eu tenho verdadeira loucura, porque todo dia que eu venho para cá, eu venho com o meu coração aberto, na intenção realmente de entregar o melhor para vocês. Na intenção da gente poder fazer sempre um programa melhor do que o outro. Obviamente, como a gente trabalha ao vivo, às vezes, muito. Muitas coisas acontecem e a gente não consegue, inclusive às vezes, entregar tudo aquilo que a gente precisa entregar, mas a gente tenta e a gente faz. E quando não tem, vai de cancela mesmo, vai de tudo que a gente tem, todas as informações e a gente joga aqui para vocês no Icrua. Tá bom. Agora vamos lá. Eu tenho uma bomba para vocês. Joga a bomba, por favor. Pode jogar. É isso, ponto. Vou dizer uma coisa, pessoal. É o seguinte. Vamos lá, preparem bem os ouvidos. Exclusiva. Acontece que Zilu Camargo proibiu, proibiu Dado Dolabella de entrar, inclusive, aonde a Zilu tem a casa no Tamboré 10, ali onde mora o Dado Dolabella com a Vanessa Camargo. E a Zilu parece que a, ela mandou Proibir, ela escreveu a próprio punho uma carta para a portaria pedindo para que não entrasse mais o dado do Labela. Acontece que a Vanessa foi lá, discutiu com a mãe, enfim, é, começou a fazer aquelas grevinhas, aquelas coisinhas, tal, ela, eu só sei que na verdade o que aconteceu. Aí Asilo ligou lá e disse o seguinte: pode liberar agora a entrada do dado do Olabela. Então, ou seja, agora o dado está liberado. Ah, e tem mais. Aí a Vanessa, quando ela, aí acontece o seguinte: quando é, primeiro Azilu chegou, né, é, pediu, vamos de novo, vamos volta, volta, volta a fita, vamos lá. asilo chegou e proibiu a entrada do Dado do Labela no condomínio onde eles moram aqui em São Paulo, na região do Alfaville. Ponto. Ok. O que aconteceu? Vanessa Camargo ficou muito, mas muito brava eis que eles chegam juntos Vanessa Camargo e Dado Dolabella quando Dado chega na portaria o senhor não está autorizado a entrar pela Dona Zilu tá certo aí a Vanessa pega liga para a mãe obviamente para querer saber o motivo e Vanessa diz o seguinte tá bom ok tá tudo certo pegou deu marcha ré no carro saiu, ficou um tempinho fora, 20 minutos depois ela voltou, como se nada tivesse acontecido, entrou no condomínio. Dado do labela, estava no porta-malas, ou seja, ela colocou o dado no porta-malas para poder entrar no condomínio, já que a sua mãe havia proibido ela de entrar ou ele de entrar no condomínio. Mas depois, Asilo voltou atrás e liberou o dado de entrar. Agora, o real motivo dessa história? Aí que eu não posso contar para vocês. Aí é que realmente agora eu não posso contar para vocês. Porque é uma história que envolve muitas coisas. Então, ou seja, aí fica realmente um pouco mais pesado. Mas daí que ele realmente ele foi proibido de entrar no, no condomínio pela própria Zilu, lá no condomínio da região do Alfaville, Isso ele foi ponto. Quando ele chegou com a Vanessa, o senhor não está mais autorizado a entrar, tá bom? Os dois tentaram resolver, ligou para Zilu, enfim, deram meia volta, vamos voltar, tal. Vanessa foi lá, enfiou o dado do Labella dentro do porta-malas e entrou no condomínio. Ponto. Essa é a fofoca e a bomba e a exclusiva para vocês. Sim. Foi isso exatamente o que aconteceu, agora o real motivo dessa história e por que a Zilu tomou essa atitude. Isso eu posso contar para vocês daqui uma semana, duas semanas mais ou menos, se me autorizarem. Se não me autorizarem, eu também não vou poder contar. Infelizmente, tá bom? é que mais? Vamos ver... É... O que mais? Vamos ver aqui. Gente, depois pobre que é barraqueiro, né? Márcia Campeão, um beijo para você. Alex Salvá, Julis que Porto Alegre, um beijo, um beijo, um beijo. Só voto na. Ja... Com, com, com... Fofoca incompleta, linkados, não aceita. Não, gente, é sério. É o motivo pela qual a Zilu... é Vamos por prestação, entendeu? Já dei essa história, que o dado entrou pelo porta-mala, no porta-malas com a própria Vanessa, porque ele estava proibido de entrar no condomínio. Isso ponto vocês já têm. Agora o real motivo eu ainda não posso contar, só daqui uma uma ou duas semanas, tá? É... o podcast de hoje não ia ser direto do hotel com os participantes, como assim direto do hotel com os participantes? Eles vão sair, eles vão sair para lá de meia-noite. Amanhã sabe que horas eu começo a gravar o programa do Faro, pessoal? Às 10 horas da manhã. Vocês sabiam? Sabe até que horas vai a gravação no Faro amanhã? Até às 18. Você imagina como eu vou estar? Tá? E depois eu subo com eles para fazer, inclusive, a entrevista com eles. Amanhã eu saio aqui da Record, pelo menos por baixo, meia-noite e meia, uma hora da manhã. Só para vocês terem uma ideia, porque são quatro. Para entrevistar. É, Carla Vieira, Felipe, sou portuguesa, vivendo em Oxford, Inglaterra, com o meu sobrinho brasileiro Anderson. Adoro vocês. Vem me ver aqui. Eu vou, pode deixar que eu vou, sim. Felipe, você sabia? Eu amo você. Manda beijo a Eliane, Maria, faz muquinho, pessoal. Faz muquinho, pessoal. Faz o muque, faz o muque, porque nós estamos avançando e fazendo tudo acontecer aqui no nosso Link Podcast. Então, faz muquinho, porque nós estamos ao vivo. Felipe não vai dormir hoje, tadinho dele, gente. Olha, durante reality show eu não sei o que é dormir, eu não sei o que é jantar, eu não sei nada, porque na verdade eu chego em casa agora, eu ligo o Play Plus e fico lá assistindo. Eu vejo o que, que aconteceu à tarde, eu fico me informando, fico vendo os bastidores, vou atrás de informação, justamente para passar tudo bonitinho para vocês aqui. Também, tá bom? é que mais nós temos? Sorteio? Vamos lá pro sorteio. Vamos ver quem levou o macacão do Black e da Kali. Vamos ver para um, um único só sorteado. Vamos lá. Vamos lá, 5, 4, 3, 2, 1, pode chegar, vem pra cá. Chegou a Tatiane, que não é Tatiane. Então vem pra cá, Tati. Você levou os dois, os dois macacões que não é. que Um era da do Black e o outro da Kali. Então você levou e vai chegar na sua casa, tá, meu amor? Um beijão pra você e parabéns pela sua participação. Obrigado por você sempre estar conectado aqui conosco. Agora o que nós estamos preparando de verdade, é uma mega cobertura do Big Brother Brasil 24. Então vocês fiquem de olho porque a gente vai trazer tudo, tudo fresquinho para vocês. Vocês não têm ideia da parafernália que já está essa produção para que realmente tudo isso seja engenhocado e trazido para vocês, tá? E, inclusive, eu tô sentindo per... cheiro de perfume importado no ar. É sorteio. Será que bom, né? Doce, né? Eu estou sentindo, sentindo, che... sentindo cheiro de perfume importado. Eu tô sentindo. É? Eu tô sentindo. Pois é. É isso, pessoal. Olha só. Por hoje é só. Amanhã, às 10, chega o Bruno. As... as... Ao meio-dia chega a Cíntia. As ca... Não, amanhã eu tô gravando o Faro. Depois volta a Cíntia de novo, o Bruno, enfim, vão acompanhar, trazer todos os momentos de A Fazenda de hoje à noite, justamente para que vocês possam sempre estar muito bem inteirados sobre tudo o que tá acontecendo nesse mundinho arenoso, pantanoso, movediço e arenoso dos reality shows também, tá bom? Um beijo para vocês, até, até a. Um beijo, um beijo. Ah! Grande conquista estreia em abril, hein? Beijo para vocês. Tchau, pessoal.